Atenção para o aumento das instabilidades em parte de Mato Grosso do Sul. A gente tem muita chuva também entre Mato Grosso e Goiás, mas intercaladas com períodos de melhoria. Mato Grosso do Sul tem céu carregado e chance de pancadas a qualquer momento. A gente observa que o volume pode chegar até 70 milímetros de 11 a 15 de janeiro em algumas áreas aqui da divisa de Mato Grosso do Sul com o estado de São Paulo. Norte de Mato Grosso com 50 milímetros acumulados.